novamente ao canal Lembranças da Roça com mais um videozinho aqui pro canal. E hoje já é o dia seguinte, tá, meus amores? Eu gravei para vocês ontem o Ronaldo preparando um ninho inusitado para a galinha, que cismou de querer fazer um ninho no lugar impróprio para ela. E aí eu tentei tirar ela de lá, o Ronaldo tentou tirar ela de lá várias vezes e ela insistiu em voltar porque ela só queria fazer o ninho dela lá naquele local. E aí eu falei assim, ah, vamos fazer, gente, o que é que tem, né? Todo mundo tem o direito de inovar um dia, né? E aí nós fizemos o ninho dela num local bem inusitado e eu vou mostrar pra vocês tudo. Tudinho daqui a pouquinho, tá? Foi gravado ontem à noite e hoje eu voltei pra mostrar como é que ela tá lá no ninho e falar pra vocês como que surgiu essa ideia desse ninho aí inusitado. Pra vocês que aqui eu tenho vários ninhos, né? Vocês veem que já tem duas ali, ó, deitada. Aqui nós tem vários ninhozinhos preparadinho para elas, ó. Já tem outro aqui, ó. Tem vários ninhozinhos, tudo pronto, né? Nós estamos preparando um novo galinheiro, novos ninhos, né? Mas mesmo assim ela não quis saber desses ninhos, ela só quis saber daquele lá. Olha ela aí, gente. Eu fiz de tudo para tirar essa galinha daqui, né? Nós não queria que ela ficasse aqui, ela tinha que chocar junto com as outras lá no galinheiro dela, sem os ninhos tudo bonitinho, arrumadinho, mas ela não quis. Ela só quis ficar aqui. Essa galinha tem vontade própria, gente. Olha onde ela tá aí, a nossa estrela do vídeo. Tá aí, ó, firme e forte. E é brava, hein? Ninguém pode nem chegar perto dela, que ela já tá aí, né, pondo pra correr. Só tocar aqui pra vocês verem. Bichinha é brava. Olha aí. Mas é brava mesmo. Então, gente, o Ronaldo tá preparando um ninhozinho aqui pra galinha na casinha do Hércules. Você sabe quem é o Hércules, né? Então, isso aqui é uma caixa velha de computador que nós transformou, reciclou numa casinha pro Hércules. E aí ele pôs esse saco aqui de nalho e esse montinho de capim seco, porque a galinha cismou de querer chocar aí dentro. E aí, como sempre, tá fazendo a vontade dela, né? Agora a gente vai pôr ovo azul. Ainda tá dando pra ver porque tá de noite. Aí ele tá marcando os ovos. Riscando os ovos pra outras galinhas não virem e pôr outro ovo no ninho e estragar. Por isso que ele tá marcando os ovos, tem que riscar o ovo pra pôr chocar. Porque todo dia você vai lá e levanta a galinha. Se tiver ovo sem riscar, é porque a outra galinha pôs ovo lá. Aí é só retirar ele que tá limpo ainda. Pra evitar de estragar. Por isso que ele tá fazendo essa marcação no ovo aí. Esses ovos tudo são caipira e fresco, tá, gente? Eles têm, em média, dois dias, né? Mais ou menos. E eles têm que ser tudo ovo fresco, gente. Eu falo sempre pra vocês, porque tem muita gente que pergunta se pode juntar ovos. Ovos pra pôr pra chocar tem que estar sempre bem fresquinho. É tudo ovos de galinha da espécie caipira, né? Que é a espécie que a gente cria aqui no sítio. E a galinha cismou de querer chocar aí, foi briga feia pra tirar ela daí. Ela não quer aceitar de jeito nenhum. Então a gente preferiu fazer o ninhozinho inusitado para ela. A gente tá gravando agora à noite. Agora ele vai levar esse ninho, gente. Ah, vou mostrar pra vocês o lugar que ela escolheu pra chocar os ovos. Olha, debaixo aqui do tanque. E aí ele resolveu pôr ela aí mesmo, porque não tinha cristão que tirasse essa galinha daí. Tiramos ela várias vezes e ela não queria sair. Mas vai pôr ela lá dentro porque ela escolheu esse lugar. Olha essa aí. Essa é a mãe dos fiotes. Bravo, hein? Lugar que chega até a ser apertado pra ela, porque ela é bem grande. Mas ela queria ir. Você não vai pôr aí mesmo. Aí suspendeu a casinha em cima desses dois blocos. Pegar friagem do chão, né? Nem água. E ela é brava. Olha aí, gente, como ela é brava. Esse pintinho nem nasceu ainda e ela tá aí com essa estupidez, ó.
Olha, ela vai brincar com a mão, hein? Deixa ela chocar agora. Daqui de hoje em diante, 21 dias. 21 dias daqui pra frente, já começa a nascer. É, vou, né, começar a contar. Daqui 21 dias a gente vai mostrar os fiotinhos. Então aguarda aí o fim dessa história da galinha aventureira. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu joinha, seu like, seu gostei, pra ajudar aqui na divulgação do canal. E gostaria de falar pra vocês que eu fiquei devendo um vídeo na sexta passada, porque eu fiquei, teve um temporal por aqui e eu fiquei sem internet, sem energia, e por isso eu não pude publicar o vídeo. E, mas não tem problema, né, gente? A gente tá voltando hoje firme e forte. É isso aí, meus amores. Se você tá chegando agora, seja bem-vindo no canal. Fica à vontade, a casa é sua. Vídeo cotidiano do dia a dia, vida na roça. Para quem gosta, hein? Quem gosta de vida no campo, vida na roça, não esquece não, hein, amor? De entrar aqui, conhecer o canal e fazer parte da nossa família. E eu queria falar para vocês o seguinte, amores, que nós batemos mais uma meta agora, esse mês. Estamos seguindo para 6 mil inscritos, se Deus quiser, e logo mais estaremos batendo aí nova meta. Ah, grande beijo a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima.